Salve, rapaziada, família, começando mais um vídeo no meu canal. E o vídeo de hoje é gemando minha conta no Istanbul Guys. Trapa, como vocês podem ver minha conta, mano, olha esse botzinho, trapa, não tenho nada. Meu nome é ali, ó, player, não sei o que e tal. E essa aqui ainda é outra conta, mano, que é a primeira conta que eu joguei. Eu nem lembro mais o login nem nada, mas eu já tinha ganhado uma, mano. Que a primeira vez que eu joguei Istanbul Guys, eu já tinha conseguido uma vitória. Mas enfim, coloquei algumas gemas aqui, 10k, né, trapa. Coloquei 1.800, que eu nem sei o que é essa moeda aqui também, ó. Deu carinho, tropa, ó. Vamos ver aqui, ó, Istanbul Pass. Esse Istanbul Pass aqui, tropa, deve ser meio que um passe de elite parecido com o Free Fire, não é? Então eu vou ativar ele, 1.200 gemas, bora ativar, desbloqueia o Istanbul Pass Premium. Desbloqueei, GG. Ó, já vou resgatar. Vamos ver o que eu vou pegar aqui, tropa. Lendário, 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 lendário! Ah, roubou, tropa. Podia ter caído ali, ó, mas eu ganhei um reizinho aqui agora. Já vou equipar agora pra ficar bonitinho, gostosinho no azeite, né, família? Depois tem que ir jogando, eu acho, pra ir passando aqui pra essas paradas, né, tropa, ó. Aí pegando todas essas paradas do passe, mas beleza, já peguei ali, né, ó. Ó, tem aqui também, ó. Opa. Mais uma roletinha, mais uma roletinha. Vambora. Mano, se cai a... Épico. Quase, velho. Ah, o que que caiu, cara? Quem que é um bonequinho desse? Bonequinho, ah, meu Deus do céu. Depois esse aqui também, fichas, ó, coisa boa, hein? Beleza, tropa, deixa eu sair aqui, ó, já tô de rei. Ah, agora tá tirando onda, patrão. Prêmios gratuitos, gostei. Coisa grátis, a gente, mano, gosta muito, grátis. Cliquei, giro da sorte. O que que eu ganho nesse giro da sorte? Ganho uma skin, hein? Mano, dei 5 gemas, tropa. 5 gemas é ossada, família. Ah, mano, eu tenho que mudar meu nome, né? Tem que mudar meu nome, tropa. Olha o meu nome, cara. Player, não sei o que. Deixa eu ver. Eu vou colocar Nobru. Mano, eu vou colocar... Mano, eu não sei como que eu coloco meu nome, tropa. Nobru.cheater. Fé. Tô cheatado. Pra cima. O que tem na loja aqui, tropa? Grátis aqui. Isso aqui é o quê? Pacote de iniciante. Termina em 23 horas. Remover anúncios. Mais um giro grátis todo dia. Ah, aqui que compra, ó, tropa. Visual épico. Ó, aqui dá pra comprar uns negocinhos, mano. Selecione a quantidade. Ah, entendi. Meio que você comprou umas cartas, né, tropa? Ó, você comprou umas cartas aqui, velho. Mano, vou comprar 5 pra ver como que é a situação aqui, ó. Vamos ver. Comprei 5, hein, tropa. Ó, ganhei um ninjinho aqui. Ó, ganhei uma mulherzinha aqui também. Olha isso, não caiu um lendário, mano. Lendário! Aê! Ninja cai! Aí, ó, os 3 que eu peguei acima. Deixa eu dar um ok aqui agora. Visual raro. Mano, vou comprar uns visual raro aqui também. Deixa eu comprar... Mano, vou comprar 10 pacotes desse aqui, hein? Lendário já? Ah, roubou, tropa. Roubou muito, cara. Vamos ver qual mais que vem. Lendário? Quase, hein? Épico, beleza. Peguei a noivinha. Deixa eu ver que mais. Peguei um pandinho agora. Tá bom. Vou reclamar não. Mas tem chance de ficar repetindo, tropa? Se ficar repetindo aí é ossado, hein, mano? Ganhei mais um aqui. Podcaster. O nome da fera. Ah, repete, velho, ó. Repete, tropa. Vixe, aí é azar, hein, mano. Gastar dinheiro e pegar repetido, hein, mano. Peguei uma galinha agora. Boa. Esse é brabo, mano. Peguei um detetive. Ó, peguei um robô, um motoqueiro, uma abelha, uma princesa, um panda. Um aqui, ó. Aí eu ganhei um épico. Meio que ele devolve em fichinha aqui. Ganhei uma galinha, um lenhador e um detetive. Fechou, tropa. É, vou em loja de novo, né? Vou em loja de novo. Vou tentar pegar esse um pouco de visual comum também, mano. Vou jogar 550 aqui, ó, no visual comum. Eu vou pegar, mano, vou gemar pra caramba, tropa. Vou pegar um monte de skin, velho. Ganhei um pirata. Ganhou um jogador de futebol. Lionel Messi, é o Messi. Ganhou um bicho feio aqui. Outro de... Oh, Pioneer. Parece outro detetive, tropa. Ó, tinha até a galinha branca, agora tem a galinha preta pra cima. Deixa eu ver. Lendário! Ah! Pô, mano. Lendário agora. Ah, mano. Tá bom. Esse aqui é da hora também. Mano, tem bastante skin disso aqui, hein, família. Ó. Ganhou agora um cavaleiro aqui de batalha. Tem um dinossauro? Boa, dinossauro brabão, tropa. Tamo um chomper, nome da fera. Mano, sabe o que eu queria ver? No Free Fire eu consegui ir atualizando o passe. Aqui eu consigo fazer isso também, tropa? É muita gema? Eu tenho que ir gemando muito? Ó, por exemplo, 30. Se eu pagar, comprar estrelas restantes e avançar para o próximo grau. Vamos ver, ó, comprei. Ah, é só 30? De 30 em 30 eu chego nesse final aqui, tropa? Vamos fazer as contas, mano? Quantos 30 vai dar? 30, 60, 90...
Não, deixa eu contar aqui, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 28 vezes 30. Dá 840. Vai dar pra comprar, tropa. Vamos atualizar o passe, então. Esqueça tudo. Vou atualizar o passe inteiro, menino. Deixa o likezão aí, hein, tropa. Tamo gemando tudo aqui, filho. Terminei, tropa. Completado. Passe completado. Vamos resgatar agora as paradas? Resgatei 100 gemas. Resgatei a animação de provocação. Resgatei mais 50 gemas aqui embaixo. Resgatei 25 moedinhas. Ó, resgatei o quê? Vamos ver. Vai cair alguma skin pra mim agora. A cara da lendária. A cara da... Mano, se vier aquela lendária... Vamos ver outra skin aqui que vai vir. Ah, mano, esses aí não, esses aí eu já tenho. Cai pro Papai Noel, patrão. Já tem esse aí já, irmão. Mano, o bom do passe é que ele dá um monte de skin, né, família? Você vai nas roletas, ó. Quase, ganhou a bruxinha. Ó, aqui é mais skin, aqui é mais skin. Vamos lá. Ah, vem um pirata, eu acho que eu já tenho ele. Ó, ganhou um roqueiro aqui. Ó, vamos ver aqui. Ó, bateu em comum. Nossa, se pega esse épico aqui, ia ser brabo, hein, mano. Animação de provocação, emojizinho. Moleque, minha conta vai ficar muito gemada, cara. Vai ficar muito gemada. Lendário, lendário! Você não ia fazer isso, né? Mano, bateu... Não, roubou muito. Roubou. Era o lendário, tropa. Que isso, cara? Lendário, agora veio ele. Aí, ó, boa. Tropa, passe zerado, fechou? Então é isso, completado. Ainda fiquei aqui, ó, com 7 mil gemas. 1.800 aqui, ó. Mano, ó, olha isso, tropa, ó. Todos, olha o tanto de skin agora que eu tenho, família. Eu não tinha nenhuma, só tinha só essa daqui, ó. Olha isso, ó. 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 Ó, a galinha, a abelhinha. Mano, olha o tanto de skin, família. Você tá doido, filho. Muita skin. E ó, o tanto de skin ainda que falta pegar, filho. Caramba, tem umas skins brabona aqui, hein, tropa. Deixa eu ir descendo aqui. Ó, as lendárias. E tem essas aqui, mano. Passou por uma dessas, ó. Que isso, cara. Essas skins aqui é... deve ser doido, hein, mano. Mas vamos lá, tropa. Vou colocar uma lendária aqui, ó. Vou usar o ninjinha. Deixa eu ver a cor. Eu consigo selecionar a cor dele? Cara, meu ninjinha ficou aulas. Se eu botar ele azul, eu vou deixar ele pretão. Ai, preto! Aí, ficou da hora, hein? Ficou da hora. Vamos jogar agora, família. Ó, caiu um mapa aqui que eu acho que não tem muito segredo não, mano. Esses mapas aqui não tem... Nasci no meio. Oh, não anda! Ah, mano, eu odeio quando começa assim, família. Já começa sem andar, mano. Já começa com uma desvantagem, tropa. Toma, ah, quer ficar mandando emoji pro Nobruzeira, né? Então toma. Ó, do homem. Boa. Caramba, vou passar em primeiro, tropa. Eu falei que eu ia virar pro player disso aqui. Vocês... Ah, você quer passar aí? Ei! Ei! Filho de rapariga, me deu uma rasteira, tropa! Como é que ele me deu uma rasteira? Mano, eu ia passar em primeiro, família! Ah, fiquei puto agora, pô. Fiquei puto. Vambora. Aí, ó, ele aí, ó. Miserável. Vixe, mano, eu já comecei a tomar na tarraqueta. Ó, na tarraqueta aqui, ó. Opa, deu bom. Ah, mano. Boa. Primeiro. Mano, olha esse cara jogando, família. Olha esse cara jogando, que doente, mano. Esse cara é um doente jogando, família. O cara foi por cima do bagulho e veio na minha frente de novo, mano. Esse cara é muito bom, tropa. Esse cara é pro player. Quem vai ganhar é ele. Anota aí, mano. Eu fui pra final agora, entrei em segundo. Mas quem vai ganhar é ele, família. Quem vai ganhar é ele, mano. Certeza que quem vai passar em primeiro vai ser ele, mano. É, seu esforço não faz o menor sentido. Se você não acredita em si mesmo. Esse cara vai dar rasteira em todo mundo, eu tenho quase certeza, irmão. Ó, vai vendo, tropa. Olha lá, ó. Ele já tá igual um doente já, girando igual um doido. Olha lá, como é que esse cara joga, tropa. Beleza. Oxi, já foi 3 eliminados? Não é possível, mano. Olha lá, ele tá doido pra me dar uma rasteira, tropa, ó. Beleza. Ó, é eu e ele, GG. Esse cara vai deixar eu ganhar nunca, tropa. Oi. Ah, ganhei! Ele escorregou! É eu, rapaz! Já gemamos a coisa daquele jeito! Fala do homem, pô! Fala do homem! Tá de sacanagem, tropa! Aí! Toma! Amassamos, minha tropa! Então, família, vocês que gostaram, deixa aquele like, se inscreve no canal e é nóis! Valeu e fui!